E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer o cérebro do Jake agora. Aliás, artérias, né? Faixa 2. Ah, tá, agora sim a gente entra no cérebro. Então vamos lá. Thank you.
Deus. Chega, demora a morrer. Cérebro completo. Se eu não me engano, essa aqui é a última fase do jogo já. É isso mesmo. Aí o cirurgião vai sair do corpo do cara, né? Voltar para o tamanho normal. Ronan faz uma cirurgia perfeita usando microcirurgia, né, a técnica de microcirurgia. O Jake vive. Jake desiste de fumar e conta ao mundo que a Tobacco Company não deu tempo de ler. Black Band Tobacco Company falha. Depois Jake Bond persuade eles
a assistir milhões, né? Pelo que eu entendi aqui, ele vai processar a companhia em milhões de reais por quase ter morrido por conta do tabaco, né? Aí agora vem os créditos. Então é isso. Tá aí um jogo bem diferente, bem inusitado e educativo. A gente vai curtir aqui os créditos só pra poder encerrar depois da gameplay. Isso, acabou o jogo. Então é isso. Espero que tenham gostado dessa gameplay, que tenham aprendido muito, que tenha sido muito educativo para vocês, que aprender que fumar não compensa, blá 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 blá. E é isso aí. Espero que gostem. Se curtir, dê uma curtida nos vídeos para dar aquela força, se inscreva no canal e até a próxima.